Lembre-se, você decide o destino dos seus personagens. Todos eles podem morrer. Então, tenha cuidado. Bom dia, Carl. Bom dia. São 10 da manhã. Tempo parcialmente nublado, 12 graus Celsius. 80% de umidade com forte possibilidade de chuva à tarde. Parece o dia perfeito para ficar na cama. Eu fui buscar a tinta que você encomendou. Ah, sim, eu me esqueci. Essa é a grande diferença entre mim e você, não é, Marcos? Você nunca esquece de nada. Me dê o braço, por favor, Carl. Não. Carl. Obrigado. Acabei de abrir os olhos e já tenho que ficar sentindo dor. Humanos são máquinas tão frágeis. Quebram com facilidade todo esse esforço para continuar vivo. Ei. O que houve com suas roupas? Ah, não é nada. Eram só alguns manifestantes nas ruas. Que bando de idiotas. Eles acham que podem interromper o progresso agredindo androides? Espero que não tenham te machucado. Ah, não, não. Eles só me empurraram, Carl. Eu tô bem. Ok. Eu vou te levar pro banheiro agora.
Alguma coisa especial na agenda hoje? É, tem a inauguração da sua retrospectiva no Museu de Arte Moderna. O diretor da galeria deixou 4 mensagens pedindo para confirmar sua presença. Eu ainda não decidi. Vamos decidir mais tarde. Okay. O que mais? Só mensagens de fãs. Eu já respondi. Tem notícias do Léo? Não, Carl. Quer que eu ligue para ele? Não. Não, deixa para lá. Estou faminto. O café está pronto. Bacon e ovos do jeito que você gosta. Obrigado, Marcos. Não há de quê. Obrigado, Marcos. Televisão. Atenção, aumenta no ar, tipo, com a Rússia declarando unilateralmente a Rússia em seu território nacional. Diversos navios de guerra russos estão posicionados no mar de Barents desde sábado. E uma bandeira russa está atirada no dia. O presidente russo repetiu em discurso para a Duma que o ar... Por que não faz alguma coisa enquanto termina o café da manhã? Está bem. Certo, calma. Televisão desligar. A humanidade é deprimente. Só tem ganância, estupidez e violência. 5.000 anos de civilização e é aqui que viemos parar. O seu jeito de tocar está bem diferente. Às vezes acho que é mais humano do que a maioria de nós.
Um dia não estarei mais aqui para cuidar de você. Vai ter que se virar sozinho. Fazer suas escolhas. Decidir quem você é e quem quer ser. O mundo não gosta de quem é diferente, Marcos. Não deixe ninguém dizer quem você deve ser. Vamos para o estúdio. Vamos ver onde paramos. Retire o lençol. Então, qual o veredito, Marcos? Eu não fui programado para criticar arte. Você vai saber julgar muito melhor do que eu. A verdade é que não tenho mais nada a dizer. A cada dia que passa, me aproximo do fim. Sou apenas um velho que não quer largar seus pincéis. Carl... Mas já chega sobre mim. Vamos ver se você tem talento. Experimente. Tente pintar algo. Pintar? Mas pintar o quê? Pinte o que quiser. Experimente. É uma cópia perfeita da realidade. Mas a arte não é sobre replicar o mundo, é sobre interpretá-lo e acrescentar a ele, mostrando como você o enxerga. Carl, eu acho que não consigo isso, não está no meu programa. Vamos, tente, use aquela tela. Confie em mim. Feche os olhos. Feche os olhos. Confie em mim.
Tente imaginar algo que não existe, algo que nunca viu antes. Agora concentre-se em como isso te faz sentir. E deixe sua mão deslizar sobre a tela. Oi, pai. Léo? Não ouvi você chegar. Ah, eu estava passando por aqui e pensei em te visitar. Já faz tempo, né? Está tudo bem? Você não parece bem. Aham, eu estou bem, estou bem. Escuta, pai, eu estou precisando de grana, pai. De novo? E o dinheiro que acabei de te dar? Sabe como é que é? Eu já gastei. Novo, não está? Não, eu juro que não é isso. Não minta pra mim, Léo. Mas não faz diferença, eu só preciso de grana, mais nada. Desculpa. A resposta é não. O quê? Por quê? Você sabe por quê? Sei sim, eu acho que eu sei por quê. Você prefere cuidar do seu brinquedinho do que seu próprio filho, né? Diz aí, pai, o que, que ele tem que eu não tenho? É inteligência? É mais obediente? Eu não sou, né? Mas quer saber? Essa coisa não é teu filho. É uma porra de máquina! Léo, já chega disso! Já chega! Você só pensa em si mesmo, tá cagando pra tudo, senão as suas pinturas. Você nunca amou ninguém. Você nunca me amou, pai. Você nunca me amou. Thank you.